Capricórnio, bem-vindo ao seu horóscopo diário. Seu realismo é atingido com otimismo. Isso vai motivar sua equipe e você estará cercado por um grupo bom. Seu espírito está girando em todas as direções, o que é desgastante. Leve as coisas um passo de cada vez e recarregue as baterias em uma atmosfera calma. Humor. Você será aconselhado a deixar as relações que não vão a lugar algum e correr atrás de conexões mais significativas. Amor. A harmonia retorna para a esfera da sua vida amorosa. Você está em paz com você mesmo e isso é evidente. Aproveite ao máximo para dedicar mais tempo ao seu parceiro ou às suas esperanças. Dinheiro. Você vai passar por montanhas de dificuldades hoje, mas nada impedirá suas resoluções do dia. Trabalho. Você não terá muito tempo para ficar entediado. Você precisará tomar decisões rápidas hoje. Tenha um bom dia, Capricórnio. Até amanhã.